Este vídeo é uma adenda ao vídeo anterior, que eu há pouco esqueci-me de falar um pouquinho dos programas de onde retirei as receitas. Portanto, o primeiro programa é o Prato do Dia, apresentado pela Filipa Gomes, à qual eu acho um piadão, porque é muito espontânea, muito engraçada, muito divertida, brincalhona. E aqui há dias ouvi, mais concretamente no fim de semana passado, ouvi uma entrevista com ela na Rádio Comercial, no programa Primo, onde eu ouvi falar de outro modo, portanto, dialogar, que nos programas só se ouve ela falar sozinha para alguém que esteja a ver, não se vê a dialogar com ninguém. E então ouvi-a num outro registro, sob um outro prisma, e achei muita graça. Realmente é a mesma pessoa, não há capas, não há máscaras, e achei graça, acho muita graça. Também me lembro dela dizer que não consegue ver os programas, ou seja, viu alguns, mas é a custo, e os últimos nem viu porque se irrita a ela própria de ver os seus tiques, os seus modos de falar, que às vezes repete palavras, inadvertidamente, claro. E não se suporta ver, e então eu fiz uma comparação, muito mal comparando, claro. Eu não me filmo também por isso, porque depois eu não suportaria ver-me. Eu faço estes relatos, ouço uma vez só. Já tenho ouvido alguns antigos, mas assim os recentes ouço só uma vez, só para ver se não está nada no meu discurso incoerente. Fora da órbita, né? E depois nunca mais ouço. A não ser que passe muito tempo, ou seja, quando já não tiver importância, mais ou menos como com o escrever. Quando as coisas já não têm importância, já não me custa lê-las. Ou publicá-las, às vezes também acontece isso. Depois o outro programa de onde retirei as receitas que hei de fazer é o Comida Caseira de James Martin. Gosto muito dele, é inglês, é British. Gosto imenso dele, é muito natural, é mesmo gajo, não é? É natural, pronto, não tem salamaleques nenhuns, é também espontâneo, claro, dentro do seu género, obviamente. Gosto muito do modo como confecciona, principalmente os doces, os salgados já não me atraem tanto. E pronto, há também agora estes programas que eu estou a falar passam no canal da televisão 24 Kitchen. Convém ficar aqui registado. Há outros programas que eu de vez em quando vejo, que é as Doces Iguarias do Rodolfo, que já conheço esse programa há não sei quantos anos, de vez em quando repetem. Já há para aí 2 ou 3 anos que passa esses programas, os episódios, são também alguns 100. Há um outro. Mais algum programa que eu gostava. Ah, vi também uma vez uma série de pão, portanto só sobre pão. Não me lembro o nome do homem, não me lembro o nome do programa. Sei que eram só 6 episódios. Eu também segui com muita atenção e aprendi imenso acerca de pão. Agora anda para aí uma outra apresentadora, chefe de cozinha, não sei se é chefe de cozinha ou se é só apresentadora, e que gosto de cozinhar, como é o caso da Filipa Gomes. A Filipa Gomes não é chefe de cozinha, já o James Martin é. Que também não sei o nome da mulher, mas ela parece-me também muito engraçada. É escandinava, foi criada nos Estados Unidos, e eu tenho esquecido de pôr a gravar os programas dela, a ver se me lembro disso. Este trabalho, portanto, no vídeo anterior, foi um trabalho de casa que eu fiz ontem, porque eu ontem tive algum tempo livre em casa, e então estive a rever todos os programas e a ver o número do episódio, a temporada, e a ver o que é que tenho ainda de confeccionar, e apontar num papelinho e mais não sei o quê. E acho que era só isto por ora. Despeço-me com amizade. Qual Sousa Veloso. Bom, então até mais a ouvir.